Diretamente do bairro do Souza, nós vamos hoje apresentar arepas venezuelanas. Com jeito brasileiro. Ah, né? Porque não tem os ingredientes da Venezuela. Não tem exatamente os ingredientes com que a gente faz, mas aqui no Brasil a gente conseguiu... O que, que você vai fazer com fubá? Com fubá, exatamente. Fubá, beleza. Fubá. Não, mas vamos apresentar primeiro, né? Vocês são uma família de terra. São uma família de terra. Mari. Mari de terra, Orlando de terra. E cristal de terra. Como é um cristal de terra? Tá aqui, ó. Cristal na terra, aqui, ó. Pronto. Só uma imagem vale mais que mil palavras. E munheca da terra. Ah, e a munheca também. Munheca da terra, pois é. Legal. Isso. Mari, então, essa arepa é um prato que vocês comem na Venezuela, café da manhã? O que, que é? Olha, a arepa a gente come no café da manhã, assim, fixo, né? Tem... Faz parte também dos almoços, especialmente no oriente do país, que assim, o prato é peixe com salada e arepa. Então, esse é o prato típico oriental, né? Uhum. E até as jantas também, assim, é uma comida que faz parte do dia a dia da gente, assim. Às vezes fica arepa pronta e você come, assim, você chega lá e come ela fria. Não, arepa é uma coisa que se faz no momento. Se faz e se come. Se faz e se come no momento. Não se guarda. Sim, somente arepa andina, lá onde você foi com a amiga lá, a Sofia, né? Essa arepa, como é uma arepa feita de trigo, essa arepa as pessoas fazem e reservam ela e depois guardado. Podem esquentar e comer no momento. Mas a arepa de milho não é o caso. Legal. Tem que ser... Só vou pegar aqui o negócio pra descascar. Então, a arepa é feita basicamente de harina de maíz. Sim. É a arepa, tradicionalmente, como foi feita antes da farinha, aquela industrializada, era realmente o maíz... O milho. O milho, O milho. Pelado, né? Pelado e... quer dizer o quê? Tira a casca? Tira a casca. Nossa, milho pelado, eu já imaginei uma espiga de milho sem roupa. Pelado, então, isso, sem casca, tá pelado. Sem casca, né? Milho nu. Aí vai e coce ele, né? E depois de ele estar bem escorrido, coloca no moinho. Esse é o jeito tradicional, né? É o jeito tradicional, como fizeram os indígenas lá na Venezuela, como fez o povo nativo. Desde sempre, né? Desde que começaram a fazer e tem, assim, é muito antigo, assim, acho que certo. Realmente o milho tem sido a comida base, né? De todas as culturas, né? Aí... Depois eles pisavam num pilão, assim, será? Então, ele pisava num pilão, mas a gente, assim, tradicionalmente, quando é pra fazer do jeito tradicional, coloca num moinho, né? Daqueles de carne. De milho, assim, como vocês têm aqui um de café, que é muito comum, sei, assim. Ah, sei. Que dá pra ver em todos os lugares. Aí, um desse, assim. E aí, pega e vai sair disso uma massa. Uma massa, já, isso. Sabe? Com umidade, com tudo. Às vezes até precisa colocar um pouquinho mais de água, porque tá muito dura, né? Uhum. Aí, bota sal e depois aí faz as bolinhas. Eu vou fazer esse vídeo pra vocês, porque daqui a 2 dias a gente tá indo no Ceará. E lá eu vou ficar um tempo na casa dos meus sogros. E minha sogra, ela é brasileira. E ela faz... é gerência, mas ela é venezuelana, assim... De coração. De coração, porque, claro, ela teve seus filhos... ela criou seus filhos lá, fez toda a sua vida lá. E agora ela tá aqui, morando em Juazeiro do Norte. E ela não abandona a arepa de jeito nenhum. Uhum. E ela faz do jeito tradicional. Faz com milho, faz com moinho. Ah, então você vai fazer um vídeo verdadeiro. Então vou fazer. Nós estamos fazendo fantasia. Não, a fantasia não. A gente come todos os dias aqui desse jeito aqui. Tá é bom. Real. É adaptado, então, só que aqui, claro, adaptado, né? Adaptado aos ingredientes as condições, que tem aqui, né? São ingredientes
esquecemos aqui no Brasil, exatamente. Ó, Chico, desculpa, vou ficar desse lado aqui. Vai pé. Ficar do jeito que for. Tá Chico, certo. E tipo, diga. Arepa, ela é feita com milho, né? Tradicionalmente, assim, na Venezuela, nós comemos muito com milho, mas também é possível fazer com outras... farinhas. Né? Tipo, com abóbora, com mandioca... Dá pra fazer com abóbora? Com abóbora também. Mas dá pra fazer uma massa. Pra ligar. A abóbora em si, ela já é a massa. Faz uma, faz não uma bota uma farinha, um ovo, nada? Assim, nada. Você pode fazer diretamente com abóbora. Interessante. Pode fazer com mandioca, fica muito gostoso, né? É uma base legal. E mas você. Por exemplo, a mandioca dá mais liga, dá né? Mais a abóbora é um pouco mais aguada, assim. E né? Como é que dá consistência aquilo e não desfaz? Não desfaz. Ela pega a liga. Assim, a arepa se faz com qualquer tubérculo, se diz também? Tubérculo. Tubérculo. Se faz. Ah, né? Eu quero saber então, essa de abóbora, eu já fiquei interessado. Pode fazer arepa de cará, pode fazer arepa de... É, cará, é isso, batata doce, sim, batata, sim, tudo. Sim, tudo. Mas de abóbora eu não consigo ver ela dando consistência. Eu já fiz arepa de abóbora, mas na verdade eu precisei botar um pouco de farinha pra tô ela. Tô falando, Orlando. Abóbora... abóbora não é ela. Tudo bem, eu sei comer ela. Né? Você sabe comer, sabe, né? Como... Com certeza, não, mas olha, onde eu morava, o pessoal fazia de banana verde. Ah, de banana. Sabe, eles faziam ainda, eles faziam de tudo. Ótimo. Então, a banana verde, ele botava ainda num espremedor, que é um espremedor muito manual, que é chamado quixada de burro, que é feito com um galho, né, que é tipo dobrado assim, e o pessoal, com uma alavanca, eles batem assim pra amassar. Então, com banana verde dá, né? Assim tem várias vertentes. Uau, eu sei que já vou experimentar essa com história. Com certeza. A de mandioca é incrível. E a de banana madura também, sabe? A de banana também. A de banana madura. Ah, não é só da verde? Não, das duas. Da verde eu gosto mais. Gosto mais da arepa de banana verde, sim. Com certeza. E dá uma liga muito boa. Mas de banana madura também é bom ir lá comigo também. O que você tá fazendo nesse esconderijo aí? Ah, isso aqui é pra poupar tempo. Ah, poupar tempo. Isso aqui é um poupar tempo. É, a gente tem que aproveitar as tecnologias é... simples e as legal. Mais avançadas também. Mas explica, você vai fazer o recheio, é isso? Ah, não, deixa eu te contar. Não é o recheio, isso? Não é o recheio. Ixi. Isso aqui ah. É porque eu faço uma adaptação própria, assim... Ai, cadê... Arepa normalmente você já com colocar o milho, sabe, a farinha e sal e pronto, né? Tradicionalmente é assim. Mas eu gosto de enriquecer um pouco ela. A né? Massa. A massa. Então você vai botar cenoura na então, massa. Então eu coloco cenoura na massa, às vezes boto abobrinha ralada também. É um jeito de fazer as crianças comerem. Sim, também. Sim. Pode botar, tem quem coloca aveia. Eu não gosto porque dá uma consistência meio que gomosa, né? Sim. Mas eu coloco, gosto de colocar chia, gosto muito de linhaça, eu vou colocar linhaça hoje. Legal. Né? Então eu gosto sim enriquecer um pouco a massa e dar esse toque particular, assim. Bom, essa arepa então é a arepa da massa. Mari, né? Arepa de terra. Exatamente. Receita da família. Legal. Pra nós, arepa, tipo, também é tipo, é que nem a tapioca no Nordeste também. Sim. É muito assim. É, mesmo que a gente come bastante... Cabe tudo nela. Cabe tudo nela. É. E tipo, a gente usa tanto no café da manhã, né? Que eu, assim, bastante gente come. Mas pode ser no almoço, na janta, assim... Ela é nosso pãozinho, assim... É, pra você pode ser qualquer hora, né? Qualquer hora, né? E tanto assim, normalmente quando você sai das festas, né, e tal, de madrugada e tal, muitas pessoas vão comer arepa, né? De madrugada. É né? Tá. Uma coisa, assim, que é bem comum. Tá certo. Não tem, porque agora vai... A tecnologia moderna vai interferir na nossa... A tecnologia moderna tá aqui um pouco atrapalhada, né? Quantidades? Olha, a gosto. É a gosto, dependendo do que você vai comer. Uhum. Nós vamos comer aqui, eu vou fazer, esse aqui é 1 quilo de fubá, né? Tá. Aí vamos fazer mais ou menos a metade, porque... Tá, você não tem quantidade fixa, né? Porque... Não. Então ótimo, é isso não. Que eu precisava saber. E é uma coisa importante, se restar massa, é melhor você guardar na geladeira e fazer depois à noite ou ao dia seguinte, não tem problema nada com isso. É melhor do que fazer todas as arepas, depois aquela arepa resseca. Tem, não, sim. Não é muito legal para comer. Então você guarda a massa tem, antes... Sim, esquenta e tal, tudo. Não é jogar a comida, mas não é o melhor. Não entendeu? É o melhor, tá. É. Então é isso. Agora, então olha, você começa a misturar, né?
Sem sal. Ainda não tem sal, né? Arepa doce faz também, não? Sim, é delicioso e pra mim tem uma memória afetiva, assim, muito bonita, porque minha vovó... Dia Gegita, de festa? Gegita, não, dia de festa não. Gegita? Gegita, é o apelido dela, né? Ela fazia as arepitas doces, arepitas, ainda já tem aí o diminutivo, né? Porque arepita quando é pra criança, será? Não, pequenininha. A gente fala muito isso. Carinhoso, a gente, né? Fala muito, é uma, até uma costume da gente, né? Falar muito assim, pequenininho, diminutivo. Aí ela pegava e fazia as arepas doces, né? As arepas doces são arepas que são muito fininhas. Ó, um pouco de sal. Um pouquinho de sal. Sim. Aí coloca e eu vou colocar essa linhaça aqui, que eu gosto muito. Vou deixar isso aqui. Então coloca. Aí você é livre, você pode enriquecer ela como você quiser, gostar. Né? É, os puristas que não vão gostar, mas eu adoro assim, né? Então, aí as arepas doces são arepas que se fazem com uma massa muito fininha, você vai fazer ela redondinha, assim, uma bolinha pequena, muito fininha e frita ela. E essa massa por que é doce? Frita, você coloca, frita no óleo mesmo? Frita no óleo mesmo. Porque essa não é no óleo, né? Vai ser na chapa. Ela pode ser no óleo, só que a gente faz muito mais, assim, em proporção, a gente faz mais na chapa que no Porque no senão óleo. Vai consumir muito óleo, né? Sim, então, aí é muito gostoso uma arepa frita, não é claro, que não, claro. Muito gostoso. Mas, assim, no dia a dia, a gente faz na chapa, na né? chapa. É. Aí, mas a arepa doce, sim, tem que ser frita mesmo, porque a graça dela é que ela vai bombar quando ela frita, né? Então, quando ela sai, quando você pega ela, ela tá arejada. Tem um oco. É, um oco. E aí você bota manteiga e bota queijo e come. E a massa... Mas cadê o doce? Ah, então eu vou te dizer. A massa tá no doce. É, o doce tá na massa. Porque você vai amassar, vai colocar o toque de sal. A gente sempre coloca um pouco de sal nas questões doces, né? É, e bota uma coisa que é... Como é que é o nome aqui? Erva doce. Doce. Ah, só podia ser. Erva doce, só podia ser. E fica maravilhoso. Rapadura também. Rapadura. A rapadura, então, dá uma cor na massa mais moreninha, né? Tá. Que é muito apreciada. Anis também. Tem pessoas anis. Que usam anis. Anis é a erva doce. Ah, tá. É. A risada dela. Vamos colocar toda essa cenoura. Tá bom. Aí, esse livro, você vê que quantidade que é. Tá pronto por aqui. Como é que chama rapadura lá na Venezuela? Como é que... Papelão. Papelão? Mas que papelão. No primeiro tempo, não, nem eu. Minha mãe nesse dia me chamou, ai Mari, assim, morta de rir. Minha mãe mora em São José dos Campos, né? É. Aí me chamou, ai Mari, que nossa. Eu tava no mercado e aí eu buscando aquela rapadura, porque ela queria fazer um prato da gente que também chama buñuelos. Eu vou fazer essa receita depois. É, esses buñuelos, a base dos buñuelos é a mandioca e a rapadura, né? Uhum. Aí ela ia fazer os buñuelos e ela tem menos tempo no Brasil do que eu, né? Do que nós. Aí ela ainda não tá muito. E ela foi perguntar papelão. Ela foi buscando papelão no mercado. E eles só davam um rolo de papel pra ela. Todo mundo. Foi um acontecimento no mercado. Todo mundo buscando que era papelão e ela rindo. Não, mas é que não é isso, é de comer. É esse que. Aí chegou um velhinho, pegou o celular. Buscou na internet... O velhinho? Google Translator. Sim, buscou... como é? Papelão, tradução, espanhol... Rapadura. Rapadura. Que legal. Todo o mercado falou... Que legal. Que massa. Essa história da... História de... os velhinhos interneticos. Dos velhinhos cibernéticos e dos venezuelanos se enfrentando com uma língua nova. Então, olha aqui, ó. Começa a despejar. Devagar. Já vi. Olha, isso aqui é muito importante ter muita concentração no que a gente vai fazer. Por quê? Se passar de água, passar do ponto... Vai ficar muito mole. É muito ruim. Pra porque amassar. Vai ficar mole e aí você vai querer botar mais farinha pra arrumar e não fica igual. Uhum. Então, aqui é a... Ou acerta de primeira, sim. Ou não tem conserto. Não, tem conserto. Essa dá, mas não é o legal. Legal é que dê assim já na primeira. Por isso que a gente tem que ir com paciência, né? Ó. Aos pouquinhos, tá? Aos pouquinhos.
Vai despejando, vai sentindo. Isso eu tô lembrando do bolinho caipira, porque tem que fazer isso também. Assim? Com cuba também? Só que é com farinha de milho e um pouquinho de farinha de mandioca. Ah. Eles dão essa escaldada também, então. Porque aí acho que solta alguma coisa, substância que dá liga, né? Na massa. E aí quando esfriar, você vai fazer as bolinhas. Nem vai esfriar muito, ela vai ficar assim meio morninha. É, porque se você botar a mão aí, vai queimar, né? Rapidinho vai esfriar, você vai ver. É? A gente já tá acostumado. Sabe que minha outra avó, né? A Augusta. Uh-huh. Eu primeiro vou te apresentar isso aqui. Isso aqui é o jeito brasileiro da gente... Sim, pra substituir o budare. O budare é a chapa, é uma chapa... De metal? Redonda, sim. Assim, grande, redonda, com uma asa só, né? Onde a gente tradicionalmente faz essa arepa. Tem um nome também, chama aripo também, em outros lugares, mas é um nome menos comum, aripo, né? Aí o budare, claro, a gente aqui não tem budare, não tem budare, não tem budare. O mais que tem é uma frigideira grande, mas achamos isso aqui. Alguém emprestou para vocês. Isso aí é um disco de arado, é um disco de arado. Claro, é importante apresentar o negócio como é, né? Senão ia ser uma Claro, uma mas dá para fazer numa frigideira de fundo grosso. Sim, dá para fazer. E é como vocês fazem, normalmente? Nós fazemos numa frigideira, sim. Ah, mas você quis fazer bonito agora hoje. Agora estamos atrás disso, viu? Porque isso está lindo, ó. E é o mais parecido que a gente tem com o budare, né? É. Então, agradecemos os vizinhos aqui do bairro do Sousa que emprestaram. Logo, a gente tem essa manha. Bom, a gente não, eu não, não. Você vai ver que eu pego com colher. Mas as antigas pegam com a mão, assim, no budare, sabe? Não Sim, queima. Não queima. Minha avó, a outra, por parte do pai, né? Augusta, nossa, ela pegava aquele. Eu lembro isso dela. Ela pegava essa arepa assim. Black. Assim com a mão aqui, assim. Vai. Baixa a dona Augusta aí. Nossa, vai, gente. Então, eu não aprendi essa parte, mas essa daqui sim não queima muito. Aqui com a massa já não é tão problemático. Olha, então a massa, ela já vai pegando uma consistência. Já tá meio boa, né? Sim. Se a gente vai colocar um pouquinho mais, tem que ser bem pouquinho. Não pode passar. Tá? Ah, uma coisa importante. Nunca jogar, nunca botar a água meio quente, que não vai dar certo. Tem não vai que dar ser liga. Bem quente. Você tem que estar tá, assim, fazendo bolha, desligou, colocou. Tá. Entendeu? Sim. Senão não dá certo mesmo. Eu liguei aqui, isso está esquentando já. Ah, uma diferença é que essa daí vai demora um pouco mais para esquentar e para fazer as arepas. Claro, porque né? Ele é grande, né? Porque, sim, precisa mais tempo de esquentar aí do que uma frigideira tamanho médio, né? E você faz com as mãos, aperta com a mão, você não precisa daquele rolo nem de uma garrafa para fazer? Nada. Isso, só bolinha, você já vai ver. Bolinha com a mão. Opa. Bolinha com a mão. Não deixa cair isso, não. Isso daí é uma arte, Chico, sabe? Fazer arepa... com a mão assim, ficar redonda, não é tão fácil. Eu já tentei fazer pizza, eu sei como é. Nossa, então... parece fácil, né? Não é tão fácil assim, parece. As minhas não ficam muito redondas, não. Ó, essa aqui a massa tá pronta. Não pode levar nem um pouco mais de água, ó. Fica aí. Agora, uma dica. Antes de pegar a massa... É, dar uma molhada nas mãos. Ah, é? Não é com óleo, então. É com não, água. Tem que ter a mão úmida. Ah, mas antes disso. Vamos colocar o óleo. Ainda bem que eu falei do óleo, né? Pra ela já ir... A gente já, quando tiver a bola, a arepa já feita na mão, já a chapa tá pronta. Você não vai fazer uma por uma, não, né? Não, vamos colocar... E essa é a graça de ter a vantagem. Que você pode... Botar vários, né? Todas, já, que vai comer. É o ideal, porque com uma frigideira meia, você tem que fazer 3 ou 4 que cabe, né? Uhum. E depois esperar as outras, espaço para as outras e tal, não é legal. É isso, ainda resta vida para pegar a garra, né? Pegar a manha. Então, agora sim, vou umedecer minhas mãos. Uhum. E vou pegar uma bola. Não muito grande, porque... Mas aí você também faz o tamanho que quiser, né? Mas esse é o gosto, né? É o gosto. Eu não gosto muito grande. Essa tá tamanho grande pra mim. Sério? É.
Aí eu até boto um pouquinho mais. Ó, olha aí. Tá bom. Tá dando pra ver aqui tamanho. Tá? Ah, esse é brincadeira. É isso. Pronto? Pronto. Mas que rápido, instantâneo. É isso. Agora vai. Um barulhinho gostoso. E já tá dando aquele cheirinho de fritura. O fogo você deixou alto lá? Sim, deixei alto porque ele demora pra esquentar. Mas daqui a pouco, quando ele atingir uma temperatura... Já pode baixar, porque senão vai queimar, né? É, pra evitar. Mas já a gente viu que ele demora um pouco mais que... Ah, você já testou antes? Claro. Não quer fazer feio, né? Sim, não. Ah, você não sabe. Ô, Maia, eu vou falar uma coisa pra você. Você devia abrir, junto com a Família de Terra, as receitas, uma playlist de receitas venezuelanas. Então, sabe? Porque você é ótima pra falar e pra explicar. Será? Maia, olha. Eu tô falando, bicho. Você. Hoje eu tava pensando assim. Que na verdade que você é um polinizador mesmo. Eu você sou. Faz muita honra pro seu apelido, porque. Você, aceitando esse convite para comer e trazendo essa oportunidade de mostrar isso aqui, você já acendeu essa chama, sabe? Uhum. Já ontem eu falei, nossa, agora eu tenho vontade, ainda não aconteceu o negócio, mas agora eu tenho vontade mesmo de mostrar aquilo. Eu já tenho até nome, vou fazer uma lista de nomes. Já tem nome? Ah, tem nome. Ai, tá vendo? Vai ter uma playlist no canal Família de Terra, vai ter uma playlist que vai chamar Receitas da Família. Isso, maravilha, maravilha. Pronto. Assim. Objetivo alcançado. Então você é isso, você é uma pessoa que vai polinizando, fazendo os outros criar seus frutos, né? E isso é... Uma bênção pra onde você é. Eu consigo perceber o melhor em todo mundo, é aquilo que tá adormecido e vê lá e puf! Pode crer. Vai com a varinha de pólen e pronto. Você viu aquela música que a gente fez? Vi. Que a gente começou ela aquele dia. Eu lá... ia começar aquilo, mas não, eu tinha que estar junto com vocês pra produzir aquela música, pra sentir o clima, né? Então, mas você se lembra, aquela música nasceu aquele dia lá que a gente a gente falou disso. Né, que a gente precisava de uma música. Quem quiser assistir, nós vamos botar aqui o link pra assistir no canal. Aí falando de música e de cantos de faena, você diz canto de faena aqui? Aqui é canto de trabalho. Canto de trabalho. Canto de trabalho, bom, esta não é um canto de trabalho do meu canal, é uma canção mais de ninar. Mas das arepas, né? Porque te lembra, a arepa te lembra essa canção. É, então, mas escuta isso. É uma coisa que a gente faz normalmente, quando assim, as mães estão fazendo arepa com as filhinhas, que estão aprendendo a fazer bolinha também com pequenininha, né? Ela vai aprender. Então, ela ainda não aprendeu, mas... Não, mas ela tá vendo tamo fazer, assim, né? Estamos tentando que bote a mão na massa, não gosta muito. Até agora. Aí, olha o cheiro. A arepita canta assim. Minha mãe me cantava assim, minha mãe. Arepita de manteca pa mamá que dá la teta. Arepita de cebada pa papá que não dá nada. Você entendeu o que fala essa canção? Eu entendi. Eu acho um horror, porque... É um horror, é. É um horror. Mas é tradicionalmente. Olha o papai dando tudo aqui, ó, dando maior apoio aqui. Não tem nada disso. Nada disso. Então, como a gente, assim, a gente gosta das tradições, gosta de preservar o folclore e tudo mais, mas uma certa crítica. Mas estamos conscientes que o folclore também recolhe preconceitos, jeitos de enxergar as coisas que não são os mais adequados, claro. Que não estão também em sintonia. Reflete aquele tempo, né? Exatamente. Então, a gente criou, remasterizou essa canção. Ah, você fez? Você adaptou? Eu não canto para ela assim. Ela não conhece essa versão da canção. Ela então... conhece. Arepita de manteca pa mamá que dá la teta. Arepita de cebada pa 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 que hace la casa. Ah, tá, só não rimou, né? Nada e massa rima um pouco. É, né? Um pouco, a letra A, né? Que porta intenção. Papá que faz as casas, aí sim, acho bonito. E bem personalizado. Bem personalizado. E consciente. Folclore consciente. É igual eu Atirei um Pau no Gato, aquelas coisas aqui, né? Você também precisava de masterização imediata, né?
Sim, a gente tem que ter olho sempre nessas coisas. Você não virou ainda? Não, ainda não. Vamos colocar, eu acho que... Eu colocaria um pouquinho mais de óleo. Mais de óleo, né? Pra não grudar. Aí. Sabe que a chapa... Ah. É original, eu falo, é das antigas, sim, né? Era feita de barro. É de barro. É uma chapa plana, assim, mas com uma leve... Inclinação. Leve côncava. Que no México, né, fazem muito também, assim, que é o comal, né? Que é, o, é essa chapa aí. Esse jeito de fazer pão, eu já vi no norte da África também, sim, né? Sim, sim. É. Sabe o que é interessante também? Que esse mais pelado, que a Mari fala... Ele passa por um processo também de cal. Mais pelado é milho sem casca, vamos traduzir. Nixtamalização. Mas na Venezuela não vai nem nixtamalização, é só com, no de México, né? Não, okay. Com cal. É, algumas regiões da Venezuela eles fazem com cal e cinza. Né? Ah. Mas é, o processo original é com cinza. Eles colocam a cinza, eles fervem o milho na cinza, eu acho que tem alguma coisa de, tá, de alcalina. Entendi. Aí eles fazem e colocam à disposição muito mais os nutrientes do milho. Tá. Né? Que é essa, esse germe aí, né? Uhum. Então, assim, na região onde eu moro, onde eu morava, né, na Venezuela, que é no Oriente, né, no estado do Sucre, eles fazem com cinza, eles colocam cinza na... E deixa a cinza depois também, sim, não lava, sim, isso, né? Não. É. Eu acho que também é uma forma de mineralizar os pode alimentos, ser, né? Pode ser, dependendo da origem da cinza, né? Pode, sim, até enriquecer a comida, né? Sim, sim. Além de liberar algumas coisas boas. Sim. Essa arepa se chama arepa pelada, né? Arepa pelada. Arepa pelada. Ah, é? Quando é com cinza? Sim. É. Sim. E, peraí, no Venezuela tem isso também? Tem. Tem também? Sim. No Oriente. No Oriente, tá. Bastante. Então, tem vários tipos de arepa, né? Sim. Depende da região. Sim, arepa assim como que tradicional, assim, que tá como, vamos dizer, é essa arepa de milho e tal, né? Mas, regionalmente, você vê, nos, sim, Andes, o que come é arepa de trigo. Nos outros países também faz isso aí, nos países, claro, vizinhos. Chama-se, então, arepa também? Em Colômbia. Sim. Se chama arepa em Colômbia também? Em Colômbia se chama arepa porque, o sea, é toda uma mesma terra, Colômbia e Venezuela, né? Então, sim, todos os indígenas que ocupavam todo esse território, uh-huh, eles fizeram as arepas. Então, tanto na Colômbia como na Venezuela, você vai ver arepa. Só que na Venezuela, a arepa tem uma preponderância, sim, que eu acho, sim, sim, muito, muito maior, né, uh-huh, que na Colômbia. Colômbia, tá, a arepa está presente, mas não está de tanto, primeira coisa como na, uhum, Venezuela. Entendi. Isso é uma verdade, não vamos dizer que... Não é bairrismo, nem nacionalismo. Não, não é. É constatação, na, né? Na Colômbia eles fazem diferente também, tem em Cartagena, tem arepa de ovo, que eles chamam arepa de huevo. Que é tipo, é que um ovo recheio já frito dentro da arepa, uhum, né? Que é muito comum, muito gostoso, assim, e lá é bem comum também, né, arepa, né? Nessa região... Mas, como a Mari fala, assim, na Venezuela tem uma importância muito grande. É uma indústria muito grande a da arepa na Venezuela, de fato. Vende, assim, carrinho na rua vendendo arepa? Cara, não? Tem arepeira. Arepeira? É que a arepa tem que ser feita na hora. Você não pode ir, por exemplo... Mas aqui tem vendendo essas, como chama, tapioca na rua também. Sim. Faz na hora. Sim, mas, por exemplo, uma tapioca recheia na... Por exemplo, no carrinho, eu acho que a logística é um pouco mais complexa. Pra arepa. Pra fazer arepa. Mas tem, sim. Tem lugar, você vai pra rua, você tá caminhando em qualquer centro da Venezuela e tem arepeiras, né? E são lugares, assim, que... Mas é um estabelecimento. São estabelecimentos. 24 horas. Pra ninguém ficar sem arepa. Não pode. Então, tipo, na Venezuela, a arepa é muito importante, assim, culturalmente falando, assim, a gente come arepa. Se identifica com arepa. Não, né? Tipo, por exemplo, eu, na minha infância, quando eu ia pra escola, meus pais faziam, minha mãe, né, fez muita arepa pra nós, e ela deixava, assim, no envase, né, pra eu comer no café da manhã na minha escola, com 6 anos, 5 anos. Então, tipo, é uma coisa que é... Vocês não largaram, né? Nunca. Mesmo aqui no Brasil. Nunca. Não, então, a gente demorou um tempo, né? Pra pegar essa receita. Ah. Porque a gente plantava o milho, né? Nós plantávamos o milho e moíamos ele. E fazíamos, sim, pra fazer com o milho nosso, né? Pra não fazer, sei lá, com milho transgênico, essas coisas assim. Nós fazíamos com o nosso. Só que não é tão prático. Porque a gente não tava com processo de desidratação, sabe? Não sabíamos como manter a massa por mais tempo.
Até que achamos esse jeito de fazer com fubá. É um jeito moderno, adaptado. E fica muito parecido, igual. E aí o consumo de tapioca baixou, porque a gente pegou a tapioca, mira. Vocês comiam mais tapioca. Claro, quando a gente chegou aqui não tinha arepa, tapioca, era assim, era o que tínhamos, né, para compensar essa falta. Aí depois que descobrimos isso, nossa. Legal. Foi nossa, tua irmã, salvação. Né? É, sim, a cunhada que deu com esse ponto aqui para preparar. Deixa eu filmar essas arepinhas aqui, que tá muito bonita essa cena aqui. E, bom, uma pergunta aqui. Pergunta, vai. Que é assim, normal, sempre que a gente faz arepa, é quantas arepas te vas a comer? Por quê? Quantas arepas você vai comer? Ah, para poder saber a quantidade, né? Sim, porque eu vou comer uma. Se restar, aí é ruim restar uma arepa. Não, eu vou comer uma. Você vai comer uma só? Agora, nesse momento, uma. Tá, então, bom. Você fez pergunta certa. É. E você, amor, quanta vai comer? Dois. Cabe dois aí dentro dessa barriguinha? Meu Deus! Sim. Que barriga escondida que eu não tava vendo. Ela gosta de arepa. Gosta de arepa, né? Eu vou querer duas dois? Também. Dois também? Duas arepas, tá bom. E pra você, Mari? Não. Eu vou comer uma porque uma só. Agora tô... É, já tomou café, né? Não sei. Escuta, da outra vez que você fez com recheio. Essa... Ah, sim. Agora deixa eu montar a última e eu vou te mostrar o recheio que a gente vai fazer. Vamos fazer perico. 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 Recheio muito tradicional. Perigo. Arepas. Eu sei, entendi, eu tô brincando. Ah, tá. Mas sabe, perico é o louro, né? Uma maritaca, né? É como uma maritaca pequena, né? Ah, é? Qual será o nome aqui? Porque maritaca não, mano. Periquito. É louro, né? Aqui é periquito. Periquito, isso. É. Então, perico é... Olha, eu vou inventar um pouco, né? Porque eu não sei, assim, direto de onde que vem o perico. Mas eu sinto, eu acho, que como a imagem dele, a visão dele é assim como que meio bagunçadinha. Sim, assim, é. O que dá lembrança de como comem os perigos, como comem os louros, sabe? Uh-huh. Comem assim e fica tudo assim bagunçado. Minha imaginação de criança me falou isso há muito tempo já. Aí eu tô produzindo aqui. Adoro. Mas coisa inventada. É, eu gosto de inventar também. E eu sou uma forma também de ler imagens, né? Eu vivo, eu sou uma pessoa que vive de ler imagens, né? Então, sabe, como que ler entre linhas, ler as imagens, tentar entender o que há por trás dessa coisa que é um símbolo, na verdade, porque tudo que estamos olhando ao nosso redor são símbolos também, né? Então, Gente, esse vídeo está muito intelectual, hein? Você quer um vídeo culinário? Tô achando ótimo. Mas assim... Eu acho que não é intelectual, é uma coisa mais do sentimento. Assim, como sim, você é do sente sentimento, mas você está explicando o processo. Então como você sente a vida, né? Uhum. Assim, eu sinto a vida assim, eu sinto a vida desde assim, observar. Eu observo e interpreto o que simboliza, o que representam as coisas, né? Então, para mim, falando do perico, eu não sei, não fui trazer essa informação de onde que chegou o perico, quem fez primeiro, sei lá. Uhum. Mas, para mim, desde criança, sempre teve a imagem de... Bagunça. Sim, de... Mistureba. De mistureba, de como comem os periquitos. Os louros. As louros, os periquitos. Olha, aqui a gente tá já virando a farepa, ó. Alguma ficou mais queimada que a outra, porque está mais perto da chama, né? Mas é assim, é normal. Né? É, porque aí um gosta mais cru, outro mais torrado. Mas essa é a imagem tradicional, tá? É a imagem tradicional. É assim. Nunca vai ser assim. Nunca é tão assim... Nunca tem uma amarelinha assim, não. É o desenho, né? É importante ela ter seus padrões também. Sua personalidade. Sua personalidade. E vocês lembram, na Venezuela era sempre com óleo, desses óleos vegetais, assim? Ou alguma vez fazia com banho animal? Não lembra, né? Na Venezuela? É. Olha, acho que eu uso mais banho animal aqui. Ah, é? Lá não, é, não tem esse costume? Não, tem. Só que a maior parte da minha vida na Venezuela foi na cidade. Uhum. Só nos últimos tempos... Sim. Foi que eu morei já no mais num contexto da roça, sim, com Orlando, né? Uhum. Naquela terra lá. Ele te arrastou pra roça. Ai, sim, afortunadamente. Então, mas na cidade
Não tinha muito jeito de usar. Sim. Além também porque eu fui vegetariana durante muitos anos, né? Uhum. Então também era uma coisa que estava fora do meu... Não sou, mas tem alguns cuidados, alguns cuidados, sim, uhum. Né? Não sou vegetariana, mas tenho alguns cuidados com as coisas, né? Então, olha... Já que falamos da história sentimental e imaginária do perico, vamos começar a fazer ele. O perico é o quê? É como um mexidinho. Vocês fazem mexidinho? É como um ovo mexido com tomate, cebola e sal. Ah, e um pouco de alho. Pronto. Ah, eu acho que tinha naquele dia que você fez na sua casa. Sim. Tinha. Você já comeu perico. Vai combinar. É. Com cebola crua. Cebola, tomate, a gente refoga ele com alho. Ah, refoga um pouco. Sim, sal. Uh-huh. E aí depois, que ela tá já refogadinha, aí você bota os ovos mexidos. Ah, vai o ovo também. Vai os ovos. Então perico é ovo mexido com alguma coisa, né? É. Ovo mexido com tomate e cebola. É. Particularmente tá. Com isso, né? Não é outra mistura, entende? E um pouco de salsinha e tal, né? Tá. Então, ó, aqui tá o alho. Aqui está o tomate. O jeito vamos pegar a cebola. De você descascar o alho é amassando ele, né? Já vi com a faca. Eu corto o olhinho, sabe? E depois amasso. E depois amasso com a plana da faca, né? Certo. Aí, já depois é só picar ou passar pro pilãozinho esse daí. Né? Esses temperos básicos na Venezuela são iguais? Assim, alho, cebola? Sim, os básicos são alho, cebola. Porém, a gente usa muito, muito lá em relação ao que se usa aqui. É a pimenta, tipo aquela pimenta cambuci, sabe? Assim, uma pimenta que não é ardida. Sei. Aí se chama ají dulce. A gente chama ají dulce, porque o ají ele é picante. Sim. Então, a gente usa aquele mais assim, tipo cambuci. Cambuci, tá. E usa ele mais vermelhinho. Tá. Aqui a cambuci a gente vê que mais verde. Usa verde, é verde. Verdade. Lá a gente combina verde, pintãozinho e vermelho. Tá, né? Fica bonito. E usa muito, assim, esse é um tempero que domina muito as comidas lá. Certo. Isso junto com coentro, isso que eu ia falar. Que não gosta tanto aqui em todos os lugares. Mas lá se come bastante. Lá se come muito coentro. A gente come muita salsinha, alho, essas coisas assim. E como é que vocês chamam o coentro lá? Qual é o nome que tem? Cilantro. Cilantro. Sim. E também tem aquela outra variedade que aqui chamam, como é? Culantro? Como lo chamam aqui? Coentro, tem outro coentro nome. Coentro do mato, acho que coentro é. Coentro do mato. Um coentro que é mais agreste, sabe? Certo, sei. Se chama que é umas folhas compridas, é assim, isso. Né? É. Lá, lá é culantro. Culantro. É, mas assim, e a gente usa também, mas o mais comum de usar é o coentro, né? Esse coentro assim, que é bem interessante, ele é bem difícil de nascer em horta. Uh-huh. Muito difícil dele pegar. Eu já tentei muito assim reproduzir ele dá muito assim... Eu vou trazer pra você. Ai, vou trazer. Você consegue pegar? Ele assim? Consigo, tem na minha horta. Que massa, cara. Eu sempre tentei pegar, mas não... A folha é mais durinha, né? Sim, é. Que é meio... Ponte agudo, assim, é. Eu tenho lá em casa. Ela dura muitos anos. Sim, mas ela não acaba, né? Se você não deixar a outra planta ficar por cima. Vou te trazer. Dura muito tempo. Isso é uma boa. Vocês têm espaço para plantar aqui? Muito pouco. Vai plantar num vaso, né? Muito pouco. Só, vaso. Só no vaso. É. Agora a gente está alugando essa casa aqui agora, né? Uhum. É. Mas estamos tentando aí plantar só no vaso aí. Um vaso pequeno. Tá valendo, né? Ah, tá, né? Faz com o que tem. Faz com o que tem, isso aí. É. Mas será necessário, sabe? Porque esse ano a gente tem, você já sabe, né? Que a gente tem esse projeto de regenerar de terra, né? Que esse é o nosso projeto social. E não ia fazer sentido também a gente ficar numa casa muito grande, pagando um aluguel enorme, com um monte de plantio e tal, e abandonar a casa por 5 ou 6 meses, sabe? Uhum. Que é o tempo que a gente tem previsto para viajar. Então, no momento, até a gente não ter uma estrutura melhor pensada para levar isso assim para frente, acho que o melhor e a melhor decisão foi a gente vir num lugar aqui. Assim pequeno. Mas sabe? Vocês têm a ideia de morar num lugar que seja de vocês e que possa plantar e tudo? Lógico. Pergunta idiota. Absolutamente. É porque o Chico Abelha. Absolutamente.
Tá sendo tão bom não ter a propriedade e poder sair qualquer cor. E não importa se eu plantei ou deixei de plantar, eu vou deixar as coisas lá, entendeu? Eu vou começar tudo de novo, né? Entendo. É, por isso é a minha pergunta, sim, né? Sim, mas... Mas vocês gente... como família, sim. E vocês são de terra, né? Sim. Eu acho que eu sou mais de ar. É, de ar. Mas vai, é. Bate um vento e vai embora, entendeu? É. Então, a gente precisa disso. Sim. E a gente sente que realmente é necessário para a gente se desenvolver como uma árvore, sabe? Assim, sim. Exatamente do jeito de uma árvore. A gente precisa criar raiz para a gente conseguir crescer, sabe? Se expandir, dar os frutos que tem que dar. Tá. Entende? Então, para a gente, a terra é isso, sabe? É importante. É, o fato da gente ter... Claro, nós estamos já aqui 5 anos, né? É, o fato da gente ter que estar de um lugar para o outro, que a gente tem feito essa errância. Tem sido uma errância, se diz também? Não, mas dá para entender. Mas sim, talvez seja, talvez exista. Outro. É. Então. Itinerância. Itinerância. É. Essa itinerância tem dado muitas coisas boas para a gente, tem enriquecido muito, tem dado um crescimento importante para a gente, para nós como família, tem nos consolidado muito também. Mas também já deu, né? No sentido assim, a gente já quer criar raiz, a gente já precisa desenvolver outras coisas, porque nessa itinerância é muito difícil, sim, aprofundar nas coisas que a gente quer, entendeu? Uhum. Então, a gente tá atrás disso, tá, né? Atrás disso. É, atrás disso, e estamos achando que aqui vai ser o lugar mesmo. Ah, vocês acham que vai ser aqui? Sim. Aqui nessa região, quer dizer. Nessa região. Para mim é muito importante, por exemplo, minha família núcleo, né? Família. E minha família raiz, minha família... Para mim é muito importante o fato da minha mãe e minha irmã estar morando em São José dos Campos. Uhum. Então eu não quero me deslocar muito longe delas. Para mim, eu não entendo... Assim, eu respeito, não é que eu tô criticando nada, mas eu, na minha experiência, na minha individualidade, eu não gosto de estar muito longe das pessoas que eu amo, sabe? Uhum. Eu quero ter um jeito de... Eu quero que Cristal tenha vovó, sabe? Eu quero levar ela pra visitar sua família, finais de semana. Então, pra mim tá sendo um bom lugar aqui, entre outras coisas, outras muitas coisas, que é um lugar maravilhoso, entre outras coisas, por isso. Entendeu? Legal, Deus ajude. Amém. Assim seja. Assim seja. E a deusa. Yeah. Adeus e a deusa. E a deusa, por favor. É isso, Chico. Então, olha, tá aqui a cebola pronta. E como é que você sabe que tá pronto isso aqui? Pelo barulhinho que faz na hora que você pega? Não, olha, sim. Deixa eu te falar que sim. Tradicionalmente fazem assim. Ah, o barulho. É. Faz com... Tá. Mas eu não faço assim. Isso porque você já sabe, né? É. Eu tô te mostrando que normalmente se faz assim. É uma coisa muito típica fazer assim. Mas eu não. Eu simplesmente vejo a cor. Eu gosto que ela fique assim. Pra mim, tá pronta. Essa tá pronta. Essa tá pronta. Essa tá pronta. Eu posso deixar assim na borda pra ela não esfriar e esperar as outras, né? Essa aqui tá faltando. Essa falta alguma coisa. Essa falta também. Mas o tempo que falta aí... Vai ser pra você terminar... O perico. O perico. Ai, minha frigideira do... Ah, tá aqui. Vou colocar primeiro a cebola, tá? Gente, os meus vídeos estão cada vez mais longa-metragem, porque eu fico perguntando, as pessoas vão falando. E as pessoas falam muito. É, e tem uns que falam muito, graças a Deus. Então. E vocês não têm aqui nem o coentro, nem aquele outro coentro? Olha, só dando cebolinha, mas... É. Tá. Eu vou fazer um jardim desses pendurados, sabe? Certo, dá pra fazer, de cheirinho, sabe? De cheiro verde, assim, de coentro, fica bonito, né? E fica prático. Mas agora não é o momento. A gente, daqui a 2 dias, tá bom passar um mês no Ceará, eu, né, com minha filha. O Orlando não vai? O Orlando vai pro Ceará, mas não vai ficar um mês inteiro. Vai ficar. Tem compromisso de trabalho aqui, né? Tá certo. Aí eu vou passar esse mês lá e depois vai ser já se preparar pra viagem pra Bahia. Na, né? Bahia. Exatamente. E eu tô achando que vocês vão querer morar na Bahia, sabia? Ah, será? Sabe por quê? A terra é mais barata lá e o povo é super acolhedor. Vocês vão ter um sério dilema quando vocês chegarem lá. Eu tô vendo isso. Nossa. Porque a Bahia é muito sedutora. Imagina.
Eu tô louca pra chegar. É. Ah, você já botou o turbante já, né? mesmo que aqui, Chico, é. Nós achamos aqui no bairro do Souza, aqui, né, Monteiro, cara, um lugar... É, a Mari tava falando, mas... Nossa, nós estamos assim... Com certeza nós ficamos nesse dilema aí que você comenta, você porque... Ver, né? Não tá... Digamos assim, não tá muito fácil, assim, encontrar terra, né, e tal. É. Tá muito, né, o preço, sei lá, aqui não tá acessível pra nós. É. Mas nós queremos morar aqui, inicialmente, muito aqui. Então também, assim, né, com certeza quando você chega na Bahia também. Eu sinto isso toda vez que eu tô lá, eu falo assim, gente, por que que eu preciso ir embora da Bahia? Você vai vir com nós, Chico, pra Bahia? Quem sabe, né? Isso aí, é uma boa, hein? É, isso aí é uma coisa que só o futuro vai dizer. Então, nós vamos começar o crowdfunding agora. Opa, peraí, Deus, pode perder. Pode perder. Você gosta de fogo alto, né? Já vi. Essa tá baixinha, mas é alta mesmo. Essa cozinha tá quente, viu? É. É, tem fogo aqui. Tem fogo. Caramba. E aí? Dá uma amolecida boa ou só é um susto? Não, nem um susto, nem tão mole. Nem tão mole. Eu gosto assim, sabe, meio tá. Equilibrado. Eu acho que a virtude, caminho do a virtude sempre está na moderação, em todas as coisas. Legal. Todas as coisas. Até na cozinha, né? Sim, sim, sim. Tem muito, tem pouco. Essa aqui tá pronta, essa aqui tá pronta. Essa aqui tá muito mais que pronta. Deixa aqui. Mas você não tira pra ela não ficar fria, então é isso? Ah, sim. O melhor é deixar assim na borda. Quentinha, sabe? Né? Na borda pra ela não... É. Tem também que quem... liga o forno. Ah, e deixa no forno. E aí faz só a casquinha aqui. Tá. Isso sobretudo para problemas de espaço. Quando não tem um budare assim muito grande, um disco de aral assim. É. Faz o que serve aí, o que cabe, né? Uhum. E depois vai bum bum, botando no forno, né? Não é o melhor jeito porque ela seca um pouco, né? É isso que eu pensei, no forno sempre. Mas você pode, quando colocar no forno, coloca uma assadeira, uma forma com água. Ah, e aí mantém a umidade. Verdade, é. Esse é um truque legal para não ressecar no forno. Legal. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. E legal. Agora? E aí a gente vai abrir a arepa para colocar dentro, é isso? Sim. Só já na mesa, né? Já tá na hora, já? Já na mesa. Não, deixa eu colocar agora os ovos, né? Ah, é, tem um ovo, esquecendo. Vamos colocar os ovos mexidos feijão? Preto. Como assim? Feijão preto. Pera um pouquinho. Feijão preto. Mas nós vamos almoçar, é isso? A gente come no café da manhã arepa com... Bom, se for carnívoro, carne, frango, o que você quiser. Jura? Queijo, ovo, feijão. É como um almoço, só que não vai botar arroz. Não vai botar arroz? Arroz salada que não vai. E até salada também tem uma arepa. Olha, que é muito a cultura da arepa, olha. É. As areperas, por exemplo, tem até uma nomenclatura, assim, sabe? Por exemplo, a arepa que é de carne desfiada com queijo amarelo ralado, ela chama de cifrina. Cifrina quer dizer como uma patricinha, né? Então, essa é a patricinha, é. Tá a pelua que é só de carne desfiada, pelua, como cabeluda, né? Sim. A rainha. É a melhor. Dominó. A rainha pepeada é a arepa que tem, está recheada com uma mistura de abacate com frango desfiado. Frango desfiado com abacate, assim, em purê, sabe? Sim. Salgado, tudo. Esse é recheio da Reina Pepeada, que é a rainha, tá bom? Pabellão. Dominó é feijão, essa que vamos comer agora, é feijão preto com queijo branco. Então, dominó, branco e preto, né?
Então, tem toda essa nomenclatura. Tem uma nomenclatura. Ai, tem um monte mais. Tem um monte mais. Tem um monte. Tá. É, porque é muita coisa das arepeiras, né? Eu, que legal. A gente não fala em casa, ai, vem a comer pra mim, não. A gente não fala assim. É um papo de arepeira. De arepeira, é. Pra diferenciar, né? É. Mas você não precisa dizer o recheio é isso e aquilo, já tem um nome, né? Exato. Você me dá duas peluas e me dá uma cifrina e me dá três reina pepiada. Reina pepiada. Que a gente tá com fome. Então, lá na Venezuela tem essas casas de sanduíche igual tem no Brasil, assim, lanchonete? Ou só tem arepeira? Tem muita lanchonete. Tem? A comida de rua da Venezuela é muito boa. Mas aí é sanduíche, não? É sanduíche, hambúrguer, comida árabe. Ah, é variado. É variado, muito variado. Então convive tudo isso? Convive, lá. Convive sim. Legal. A comida árabe está muito no meio. É, comida chinesa muito no meio, assim, da gastronomia. Gastronomia venezuelana é muito gostosa. Eu considero muito gostoso, assim. Ela... É muito injusto também, né, Elisé? Porque a gente de lá, assim, quando a gente é de um lugar, é uma coisa que não tem jeito. Você se tá gravado na gente. Morar em outro lugar, você vai achar nunca que a vai... brasileira é melhor, não verdade, é? Verdade. Sim, claro. Assim, mas pra mim, por exemplo, a comida mexicana é a que mais eu gosto de todas. É mais parecida com a venezuelana? Assim, ela é muito diferente. Ela é parecida, sim, mas tem muitas coisas diferentes, assim. Uhum. E é tipo, é a culinária que eu mais gosto, a peruana e a mexicana. Por exemplo, acho que é muito variado. É, tem muitas coisas parecidas, né, mas... Legal, deixa eu pegar ela colocando o cheiro verde lá, não quero perder isso aí. Eu vou levar ela um pouquinho aqui fora. Ela tá inquieta? Aqui eu vou ver, um teste de sal. Ele já tá no ponto, sabe? É, já cozinhou o ovo, né? Não deve secar né? mais, não deve secar mais. Aí corrige a sal e bota uma salsinha picadinha. Pode botar um... Isso é salsinha? Isso é salsinha. Como chama lá? Perejil, não? Salsinha, perejil. Perejil. Corta uma cebolinha. A gente chama ela cebolim. Muito parecido. Cebolinha? Cebolinha. O L duplo vocês falam um pouco como argentino, então? Cebolinha? Não, argentino falaria cebochim. Cebochim, mais ainda, cebochim. Né? É. A gente faz cebolinho. Cebolinho, mais discreto. É. Não sei se discreto, mas... É, porque a Argentina é mais... Mais, né? Mais que nem o tango. É, né? Vamos tampar aqui. Vamos esperar isso aqui já tá pronto. Nossa, não sabe que tá queimando. Eu vou tirar já, viu? Já vai tirar. Não tô conseguindo... Ah, isso daqui. Pronto, agora... Vamos colocar as arepas. Pra comer. Particularidade assim no jeito de comer numa região do país, né? Você vai ficar um pouco, muitas pessoas ficam meio chateadas assim quando vem aquilo, porque eu boto açúcar no feijão preto, né? Mas tenho toda a excusa de fazer isso, porque lá na Venezuela, no oriente do país, as pessoas comem o feijão preto com açúcar, né? Mas pera, tempera salgado e acrescenta açúcar. Sim. Ah, interessante. Então, eu quero comer assim. Vai então. Comer? Ai, é mais fácil claro. Do mundo. É. Aí eu faço assim, claro, também desde criança, toda a minha família, tanto da linhagem materna como paterna, vem de lá, as raízes vêm do oriente do país. E tem costume. O feijão preto é com açúcar. Olha só. Então, o japonês tem um doce que é de... O japonês tem um doce que é de feijão. Ai, é verdade. Eles parece têm... como um ovo. Se... Manju... É, parece ele um parece ovo. Parece um ovo cozido. Por fora é uma massa branca e dentro é recheado de feijão. Conheço, já comi, não gostei. Né? Não. Muito. Era pra você gostar, né? Porque... Mas não. Não. Parece um ovo mesmo. Mas parece. O que será? Que a parte de fora, o que será? Eu acho... Aquela coisa branca. Parece farinha de trigo, eu não sei se é. Será? Vamos ver, o pessoal vai nos comentários vai falar aí. Ah, por favor. É, eles sempre nos salvam. Tá. Bom, agora só falta... Você vai rechear agora? Então, podia rechear um, não, né? Tem que estar na mesa já, todo mundo, né? Todo mundo? Todo mundo tem que estar pode na chamar, mesa, então? Você pode. Ou você vai passar o café primeiro? Ah,
Ai, deixa passar o café. Vai chamar, vai conversar um pouquinho lá. Vamos lá fora um pouquinho. Vai lá. Dá um pouquinho de paz pra cozinheira. Orlando. Aqui é o jardinzinho da casa deles. Orlando já deve ter ido lá para outro canto. Olha que bonitinho o altarzinho dela. Onde será que o Orlando tá? Gente, aqui é o bairro do Souza, para quem não conhece. Você já deve ter ouvido falar dos meus vídeos, né? Bairro do Souza. Não sei onde tá o Orlando. Orlando sumiu. Ó, quem quer conhecer bairro do Souza, eu sei que tem gente que quer conhecer. É essa cara. Bom, vamos ter que esperar, porque eles sumiram. Mari, eles sumiram. Cristal tava já impaciente. É? Sim, Cristal. Impaciente de... Ah, porque a Cristal tava impaciente, né? Sim, Cristal precisa muito movimento, muita atenção, muita, né? É. Então, aí já fica assim, entediada. Mas eu vou atrás, eu acho que é melhor chamar, né? Porque tá na hora, né? Será? Não, você que fala. Não, deixa ele não vai muito longe. No tempo não, natural. Não vai, sim. É, eu vi no olhar, não consegui saber onde eles foram. Não, imagina, foram na praça, né? Na praça. É o lugar. Um aí na praça. Eu tenho um certo medo de ir, porque se eu for lá, eu vou encontrar gente conhecida e pra voltar é pior ainda. Você é muito famoso. Eu vou esquecer de voltar. É verdade, você tá ficar falando, fazendo vídeo, traz vídeo com todo mundo lá. Bom, pronto, vamos passar pra cá. Eu fui atrás de vocês, não achei. Nós fomos pra paracinha aí. É. Só dar uma voltinha. A gente pensou, não vai demorar porque o estômago não vai deixar eles demorarem. Foi rápido. Escuta, Orlando, você tava falando do crowdfunding que vocês estão fazendo pra esse projeto lá na Bahia. Quer contar um pouquinho? Quero, cara. É porque assim, né, você tem acompanhado esse nascimento aí, né, dessa ideia, né, que o Regenera, né, então... É, nós vamos viajar em família, né? Mari, Cristal e eu. A gente tá vendo levar os cachorros também, mas tá meio difícil. Sim. A gente tá, né, querendo começar uma nova fase nossa. Nós queremos fazer trabalho de ação social. Uhum. Assim, nós queremos levar permacultura, bioconstrução, empreendedorismo, né? É, para comunidades arte. E espaços, arte, né? Muita arte. Leitura, né, para lugares onde não tem essa visão ainda, né? Então nós estamos começando agora, em breve vamos começar o crowdfunding para ir para Bahia. Vocês vão começar ainda? Já vamos começar daqui a pouco. Já estava fazendo toda a organização. Para montar. Sim, é. Tá toda a organização, estamos já escolhendo a plataforma das vaquinhas, estamos organizando a turma que está engajada com o projeto, né? Temos legal. Um grupo do Telegram. Um grupo de Telegram, cada vez está crescendo, vai crescendo, as pessoas estão se envolvendo bastante bem, então vai ter, eu acho que está indo pelo caminho certo, né? Legal. Regenera de Terra. Tem também o hashtag Regenera de Terra, para quem gostar, seguir, ficar ligado nas redes. Então nós redes. Vamos botar tudo na descrição do vídeo aqui, beleza, tá? Porque aí tudo que a gente vai publicando, colocamos aí Regenera de Terra, para não ficar nada por fora, não ficar nenhuma informação por fora. Estamos levando também um blog, eu estou escrevendo um blog de Regenera de Terra. Esse blog agora está sendo somente um assunto para registrar todos os avanços, as primícias, as primeiras coisas que acontecem dentro de Regenera. Aparecem primeiro no blog e depois que a gente publica e divulga, entendeu? Mas quando começarem as viagens, esse blog vai virar realmente, que é o propósito dele, vai virar uma bitácora de viagem regenerativo, porque as viagens vão ser com esse propósito regenerativo, de regenerar, né? De nos regenerar, todos nós, né? Então, esse blog vai virar isso mesmo, melhor. Uma bitácora de viagem, então podem seguir o blog. Todo está no link da bio da Família de Terra, todo está aí no link, está todo, para entrar no grupo do Telegram, para entrar, seguir o blog, para seguir todas as coisas que a gente está fazendo e tudo que vem, que agora é quando vem coisa, né, por frente. Legal, é isso. Que bom ver a animação de vocês, viu? Principalmente a sua, Mari. A minha? É, porque o Lando já tinha. Ah, é verdade, então, agora estava... Agora eu estou vendo que você está 100%. Desconhecido. Não
nós estamos querendo muito unir as famílias, Chico, sabe? Nós estamos querendo dar muito, muito ênfase, assim, à importância, assim, dos projetos familiares. Uhum. Empreendedorismo familiar, eu acho que é o que nós temos que focar, porque nós estamos muito preocupados, assim, com essa pandemia, tem causado, assim, a desestabilização econômica, emocional, de muitas, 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 milhares de pessoas. E nós estamos recebendo muitas chamadas e muitas pessoas estão se comunicando com nós porque estão precisando. Sim. São pessoas que não têm dinheiro, sabe? Não têm onde morar, têm um terreninho distante. E eles querem fazer economia da roça, eles querem aprender a plantar, criar a galinha, né? A construir suas casas. E é isso que nós vamos levar e vamos começar na Bahia e proximamente assim, em outras macro-regiões do Brasil. Legal. Então o crowdfunding que a gente vai fazer vai começar daqui umas 2 semanas, né? Aí vocês podem ver lá, nós vamos estar comentando no Instagram, né? Sobre isso. Né? Então, para seguir vocês, o lugar que está mais adequado, qual seria? É o Instagram. Instagram. É o arroba Família de Terra. Legal. E aí, dona cozinheira? Bom, estamos prontos. Dona Arepera. Arepera está pronta, vamos provar os pratos. Vamos mostrar como é que recheia? E uma coisa que as pessoas perguntam muito, mas e você, sim, está num momento de pandemia, vamos fazer isso por quê? Assim, vocês vão viajar agora? Assim, que é isso, né? Questão importante. Aí a gente fica pensando, né? Porque a gente não tem a resposta de uma vez, assim, a gente tem um impulso realmente de querer fazer, assim, uma coisa que está... Uma chama que está acessa, assim, aí, e a gente quer fazer. Aí a gente fica refletindo e eu sinto o seguinte, eu acho que a gente está bem, muito melhor que muitas pessoas, sabe? Então, mas não muito melhor assim que materialmente, não é isso. A gente tá muito melhor porque a gente... Tem mobilidade. Ainda tem uma fé muito forte, entende? Então, tem pessoas que tá acontecendo tudo o que tá acontecendo e já não tem mais fé. Não tem mais fé em que os seres humanos podemos dar certo. Não tem mais fé em que assim, o mundo tá ruim, sempre. O mundo tá ruim, tá tudo mal. O mundo tá ruim sim, mas também tem coisas boas. E o que a gente quer levar para frente e mostrar é que a gente tem a capacidade de se organizar, é que a sociedade civil tem a capacidade de levar para frente as mudanças que a gente quer ver, que não temos que esperar de em cima nem Messias, nem partido nenhum. Tem muito jeito de fazer política, gente, sabe? A gente está acostumado, educado para fazer política apoiando um presidente, apoiando um político, apoiando um partido, brigando com um outro pelo partido, entendeu? E fazendo votação. Tudo bem, não estou dizendo para abandonar isso, mas tem outros jeitos também de fazer política, entendeu? E fazer política é a gente ter a consciência de que se organizando com os outros, que não é uma pessoa só, que podemos formar redes e que nessa organização e nessa rede a gente tem a capacidade de movimentar a realidade, sabe? E de gerar regeneração, assim. Imagina um rizoma que viaja, né? E faz crescer tudo. É isso que a gente quer, regenerar. Regenerar primeiro nós mesmos e começar a fazer essa rede de regeneradores, né? Então, bem-vindo. E eu sei que tá aí sem fé, pensando que tudo tá ruim, que o mundo é ruim, que os humanos não prestamos, que somos a pior praga. Pode ser sim, numa parte. Mas dá certo, ainda a gente tem como. Ainda a gente tem como fazer melhor, né? Eu acredito nisso. A gente tem fé. Tem fé nos humanos, tem fé em nós. E esse é isso que a gente tem. Por isso que a gente tá melhor que muita gente, porque a gente tem fé forte. Legal. Então é isso. Maria, Chico Abelha está assinando embaixo de tudo que você falou. Ah, tá. Beleza. E apoiando. Ótimo. Então vamos olhar com essa arepa, gente. Pega arepa linda, preciosa. Bom, essa aqui não é uma... Ela é melhor assim. Pega a mais linda, né? Essa. Ela aqui é uma arepa assim. Tradicional. De raça, assim, sabe? Pega a faca. Abre aqui pela metade. Evita abrir ela completa, porque abre uma boquinha. Porque senão vai escorregar, né? Abre uma boquinha. A manteiga deixei por fora, meu Deus, isso nunca pode acontecer. A manteiga é a primeira coisa que a gente bota na areia, tá? Gente, mas... Tem aqui um jeito tudo, você vai ver. Uma baita de uma refeição, então, né, bicho? Com certeza. Caramba, aí... eu pensei que eu ia comer um bolinho de fubá, hein? Aí pega a manteiga, a primeira coisa que você coloca na arepa é a manteiga, senão ela fica
triste, vazia. Né? Aí depois, já você pode botar o que gostar. Que porém, eu, minha dica, dicas da família de terra, é botar primeiro o queijo. Porque o queijo ele é porque derrete, né? Um pouco, porque já tá quente. Já, né? uma quentadinha aí, uma esquentadinha. E aí depois já escolhe, né? Tem pessoa que gosta de misturar tudo. Não, eu sou mais nessa parte mais organizada. Seletivo. Ou é perico, ou é feijão, eu como dois, não tem problema nenhum. Ah, o feijão vai dentro da arepa? Sim, então. Essa arepa você tem que ter a prioridade, por favor, de comer a arepa que eu tô recheando. Eu vou comer essa? Você prefere com perico? Eu ia dar pra Cristal, porque eu tô achando que ela tá inquieta. É? Mas vai ter que ser eu, então. Você acha? Eu acho que vai ter que ser ela. Ô, Cristal, você deixa pra mim pra eu comer? Deixa eu comer essa? Porque ela tá ela fez pensando em mim. E eu pensei em você. E aí? Quem vai comer? A gente pode rachar, será? Não. Não? Então quem vai ser? Eu ou você? Você vai dar arepa pro Chico ou você vai comer? Eu vou comer. Você comer. Então você faz outra pra mim. Tá bom. Então faz uma pra ela. Perico pra você. Aí coloquei queijo. Que ela não gosta com feijão. Não gosta, só que... Eu sei que ela já tá meio cheinha, sabe? Então, se eu coloco feijão... Tem que comer com fome o feijão. Tem que comer com fome mesmo. Outra coisa legal do feijão, Chico, é que a Mari, né? E a gente foi criado também comendo feijão... Doce. É, ela falou. Esse já tá com açúcar. Né? Esse não. É bom sim, mentira. Não tanta. Porque eu coloco... Na verdade, quando cozinho, é com rapadura. A gente coloca. Ah, com rapadura. Rapadura. Só que, claro, eu não coloco tanto, porque se é pra esperar no meu paladar, vai ficar doce. Sei. Então aí eu coloco açúcar, eu acrescento açúcar menos... no prato, tá. Mas já cozinho ele com um pouco de rapadura na panela. Legal. Então eu sei, quando você experimentar, que você não tá acostumado a comer um feijão, assim você vai sentir a diferença, né? Uhum. Já vai sentir que tem aquele docinho, né? Agora eu vou fazer a... Faz uma pra mim? Beleza. A arepa da Chico Abelha. Vem, cadê ela? Tá lá. Você ainda vai comer, Cristal? Sim. Então, por favor, né? Vamos comer então. Bolinha da Chico Abelha. Bom, eu tenho direito de pedir como que é? Por favor. Então você vai misturar tudo. Ótimo. Então. Vai misturar tudo. Queijos, gente, queijos. Ainda bem que eu falei uma só, viu, bicho? Porque duas ia ser complicada de comer. Aquela ia com queijo. Ah, mas tem queijo na sua? Tem queijo, coloquei. Tem queijinho. Então, vou picar esse queijo gostoso. Docinho aqui. E aí, Cristal? Que tal, Cristal? Gostoso. Gostoso, né? Uhum. Uma comidinha que a mamãe fez, gente do céu. Ah, você tá botando desse? Eu tô botando. Você falou de tudo e eu não falei de tudo. Ah, de tudo. Eu coloquei de tudo. Tem café. Se você não me... Não, café não. Não me segura, eu boto café, café viu? Café não. Aí, então. Perico. E um toque de feijão, certo? Um pouquinho de feijão. Quero ver como que eu vou fazer pra comer feijão isso. Feijão com açúcar? Sim, claro. Feijão preto, então, né? Então, feijão... Não, olha. Colocou açúcar no feijão de uma vez ou não? Não? Mas não tem já açúcar aí? Só um pouco. Mas você quer mais? Ou não, deixa só não. Assim? Deixa só o que tem. Sim, porque senão vai ficar... Não, é. Senão vai ficar muito, é. Aí. Pronto. Feijão, feijão, mãe. E agora, quem filma eu? Que feijão? É o filme. Orlando, filma? É o Chico. Com a boca, né? Sim. Como tá fome. Não, porque assim, eu tô... Na hora que eu botar a boca aqui, vai cair um monte pra fora. Acertei. Acertou? Eu pedi tudo do jeito certo que eu queria comer. Gente, vocês não sabem como é bom esse negócio. É assim, é um passeio de sabores, texturas. Estou na Venezuela. Vamos, Venezuela. Gente, é uma delícia. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Mari, eu não sei se você caprichou mais do hoje, mas tá mais gostoso do que o primeiro dia que eu comi. Mesmo? Será? Tá. Tá mais seria? Gostoso. Não sei o que é, mas a sua energia hoje tá muito mais pro alto do que daquele dia. Ah, pode ser. Pode ser, né? Eu tô muito feliz. Dizem que a energia da cozinheira tem tudo a ver? Tem tudo a ver, eu acredito. Tá maravilhoso. A gente cozinha e transmite na comida o que a gente tá sentindo. Quando a gente tá triste... Quando eu tô... Mas sabe uma coisa estranha? Quando eu tô brava, a comida fica gostosa. Ah, é?
ficar muito Mas você bom. Não tá bravo hoje, não, né? Não, tô muito feliz, na verdade. E, amor, você vai querer que eu recheie? Tô filmando aqui, ó. Tá, tô... Não, mas já deu, já acabou o filme, gente, tchau. Faço na sua casa, agora a gente vai comer aqui, dá licença.